like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father, sons, brothers, wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Settled this land, and Mom and Papa taught us you need to understand. Oh, the meek don't endure, nor the weak of the heart. This land will make it strong or break. Bom dia, povo. Vocês estão bom? Vocês estão bom? Estão bom também. Sejam bem-vindos ao nosso canal, o canal da família Piloá, diretamente de Apiúna. Interior de Santa Catarina, no Vale Europeu. Isso mesmo. Galera, se você está chegando agora, você já sabe, né? Se inscreva no canal aí para você acompanhar nossas aventuras. Se você está aqui, fiquem à vontade. Se você está aqui já há um bom tempo, fique à vontade aí. Você já sabe como que funciona o sistema bruto com a gente aqui. O negócio aqui é pegado. Não estou quase aguentando mais, mas é pegado. É o seguinte, deixa eu falar, primeiro deixa eu mostrar um negócio que chegou aqui pra nós, ó. Chegou as nossas fachadas. Olha aí que top, galera. Olha que massa. Olha que legal. Isso aqui eu vou colocar de quem vem de Ibirama pra Piúna. Camping a 1 km. E aquele ali eu vou colocar quem vem de Blumenau pra Piúna. É, um pouquinho antes você chegou, tá? E aqui, ó. Ó. E aqui a fachada que vai ser colocada lá na frente do camping. Depois eu... Aí vocês vão entender só a hora que eu colocar lá. É duas dessa, é uma de cada lado. Vai ficar uma virada pra Apiúna, uma virada pra quem vem de Apiúna e uma virada pra quem vem de Ibirama. Então é uma de cada lado. Olha aí, ficou bem massa, ó. Foto tirada com o drone aqui, ó. O Lelo tirou pra mim. Ficou bem legal, pegou o salão, a área de camping lá em cima. Pegou as pousadas, pegou o pátio de baixo, o lago, o restaurante. Pegou tudo, ó. Ficou bem massa mesmo, vai chamar bastante atenção. Camping e pousada, família Piloá. E quem fez isso aqui para nós foi a Vision, nossa parceira aí. Parceira de muito tempo aí. Se você precisar desse tipo de serviço, ou até mesmo adesivo, esses adesivos aqui, ó, que a galera cola, ó. Qualquer tipo de adesivo desse aqui, ó. Eles fazem e despacham para todo o Brasil, tá? Tanto a lona quanto adesivo e outros tipos de serviço também. Aquelas... O Indy Banner ali, ó, eles fazem também, despacho para todo o Brasil. Então, vou deixar o contato deles aqui embaixo, entre em contato com eles, que você pode adquirir isso aqui. Porque às vezes é difícil a pessoa conseguir achar, né, quem faça isso aqui, né? Ou até mesmo acha algumas empresas que só faz de quantidade e você não consegue fazer, porque às vezes você precisa de uma loninha pequena e tal, e eles fazem para vocês, tá bom? Inclusive o adesivo, se você, ah, Rodrigo, eu não tenho a arte, eu preciso desenvolver um desenho. Vou deixar o contato do Caio aqui, que é meu filho. Ele faz o desenho para vocês, tá? Ele já desenvolveu vários desenhos aí para vários... Acho que daqui, acho que não tem nenhum daqui que ele desenvolveu. Não, acho que não. Mas ele já desenvolveu vários desenhos para viajantes de motorhome, tá? Vários logomarcas. E ele tem um plano bem legal, você desenvolve a logo com ele. Ele pega e te manda adesivos de brinde, tá? Ele tem uns esquemas bem legal. Inclusive essas logos que ele desenvolve não é apenas para você fazer adesivos. Futuramente, se você quiser fazer camiseta, dá. Fazer plotar seu carro, dá. Porque ele faz em alta qualidade. Beleza? E é o seguinte, o dia de hoje eu vou terminar de roçar. Que eu acho que eu não mostrei para vocês no último vídeo. O último vídeo foi do projeto que a gente vai fazer da capela. E eu não mostrei para vocês. Então, aqui, ó. Eu já rocei tudo aqui, ó. Ó, tá vendo? Aqui onde vai ser a horta, né? Na verdade a horta vai ser lá embaixo, né? Só que aqui tá um mato muito feio. Então já rocei tudo aqui. A área da fogueira vai ser lá naquele... Onde estão as pedras lá, tá vendo? Vai ser lá a área de fogueira. E daí vai ter um acesso bem legal por aqui. Nós vamos fazer uma iluminação bem bacana ali. Fazer um pergolado. Vai fazer um negócio bem legal. Lógico, com o tempo, tá? E aqui vai ser a parte da horta, porque aqui já era uma horta. Inclusive tem até um canteiro ali, que a Mi já começou a mexer com algumas coisas, tá? Falta eu acabar de roçar aquele lado ali. Então vou pegar para roçar agora cedo, tá bem fresquinho. Vou pegar para roçar aquele lado ali. Mas antes eu tenho que fazer um negócio. Eu vou fazer a cerca em volta do pomar, em volta do sítio, em volta da horta, em volta da casa. Tenho que fazer várias cercas, tá? E eu tenho um pouco de madeira aqui, vou precisar até de mais. Beto,
hora que eu precisar, vou dar um grito aí pra você. O Beto lá de Birama, ele que me arrumou essas madeiras. Então, eu vou usar isso aqui como pontalete, né? Como pezinho da cerca. Vou usar isso aqui. É uma tora de eucalipto, ó. Vou usar isso aqui. E de travessa, vou usar essas meia cana aqui, ó. Ó, tá vendo? Essas meia cana. O que eu vou fazer? Eu vou emendar ela igual eu emendei essa aqui, ó. Vai ficar com 2,40 m. Eu emendo elas e faço a cerquinha. Então, isso aqui vai ser pintado tudo de branco. Só que a parte que vai pra dentro da terra, pra dentro da terra, tem que colocar óleo queimado pra ela não estragar. Lógico, isso aqui não é eucalipto tratado. Então não vai durar igual o eucalipto tratado. Mas eucalipto tratado eu não tô com condições de comprar. Então eu vou usar isso aqui. Então isso aqui vai pra dentro da terra. Então onde vai pra dentro da terra, eu tenho que colocar no óleo queimado. Só que dessa vez eu vou fazer diferente. Quando eu fazia lá em Salmourão, eu passava com o pincel, né? Com a brocha e tal. Mas dessa vez o que, que eu vou fazer? Como são pedaços pequenos, eu vou encher um galão. Um galão de 18 litros, né? Até na altura que eu quero que coloque. E vou mergulhar eles e deixar aí. Vou usar esse aqui só semana que vem. Então vou deixar aí até semana que vem. Que daí ele vai puxando bastante o óleo mesmo. Vai puxando bastante. Aí eu acredito que vai durar bem mais. Beleza? Então vamos fazer isso? Vamos começar? Bora lá! Deixar de molho e com o peso, ó, veio aqui em cima aqui, ó, tava aqui, ó, com o peso dos troncos, né, ele veio aqui, ó, praticamente quase, ó, é o que eu tenho que enterrar, aí, ó, agora deixa aí uns 4 dias, 5 dias, a madeira vai puxar bem o óleo, né, aí depois só a gente colocar lá na cerca. Então vou roçar lá, hoje acho que eu vou ver se eu consigo pintar a porteira também, então acompanha aí, que nem eu falo pra vocês, a gente começa de um jeito o vídeo, a gente nunca sabe como que termina. Porque aqui é vida real, né? Aqui é que nem às vezes você na sua casa, você acorda de manhã cedo pensando que vai fazer uma coisa e acaba mudando completamente o que você vai fazer. Nós aqui somos a mesma coisa. A gente começa a fazer uma coisa, pode ser que apareça outra, pode ser que outras coisas comecem a ter prioridade. Então pode ser que comece a chover. Então é assim, a gente começa de um jeito e não sabe como termina. Por isso que é bom vocês assistir o vídeo até o final, que daí você acompanha a nossa rotina do dia a dia aí sem... Não é uma novelinha, aqui é vida real mesmo, né? Não é aquele negócio, ai, hoje ele vai fazer a cerca. Aí fica o dia inteiro batendo um prego na cerca. Não, aqui a gente começa a fazer uma cerca e termina fazendo um galinheiro, vamos dizer assim. É assim que funciona.
Beleza? Então é isso aí, acompanha a gente até o final aí que eu com certeza vocês vão gostar. E se você está gostando do nosso estilo de vídeo, isso é muito bom você colocar no comentário, porque às vezes a gente acha que a gente está agradando vocês e não tá. Então se você estiver gostando desse tipo de vídeo, tá? Você pode deixar o comentário. Estou gostando, não estou gostando. Então é muito importante você deixar o comentário para nós aí, pra gente saber o que realmente você gosta, o que realmente vocês não gostam. Pra gente, que nem o pessoal falou assim, ó, volta com a música e tal, não sei o quê. Voltamos com a música, né? Faz uma abertura, fizemos uma abertura. Então a gente vai fazendo conforme vocês aí do outro lado da telinha pede pra gente. Beleza? Então é isso aí, vamos. Vou roçar, não vou mostrar pra vocês roçando, que é uma coisa que não tem muita graça de ver. Mas depois eu mostro pra vocês tudo roçadinho. E volto aí com vocês, acho que fazendo algumas outras coisas, acompanha aí, beleza? Fala galera, bom dia! E aí, como vocês estão? Tudo certo? Pessoal, eu fui ali plantar umas mudinhas de pimenta e pepino. Só que assim, eu fui bem rapidinho e esqueci de mostrar pra vocês, né? De levar vocês junto. Deixa eu mostrar. Eu tinha plantado aqui, ó, uma sementinha de pimenta malagueta. Aí já tá na hora de plantar elas no lugar que elas vão ficar, né? Então deixa eu mostrar pra vocês como que ficou. Eu plantei acho que só 3 ou 4 pezinhos pra ver se ela vinga, né? Tomara que sim. Vou descendo aqui o nosso barranco, onde a gente vai fazer a horta. A gente quer dar uma boa ajeitada aqui pra ser a horta. Tá tudo roçadinho, ó, que o Rodrigo roçou ontem. Aqui já tinha tempero, então ele deixou, né? Manjericão, orégano fresquinho. Olha que moita bonita de citronela. Pé de jabuticaba. Então, deixa eu mostrar pra vocês. Eu não lembro se eu gravei pra vocês aqui do YouTube, mas eu gravei no meu Instagram. Deixa eu já falar. Eu tinha plantado aqui, ó. Eu tinha feito 4 covinhas. Eu tinha plantado aquela semente. Eu plantei semente de abóbora cabotiã. Cabotiá. Eu conheço assim. Aquela da casca bem verde, bem dura de descascar, né? E aí eu plantei a semente fresca, sabe? Quando você parte a abóbora. Aí eu peguei as sementinhas e vim e plantei. Mas não vingou. Não deu certo. Aí, como o Rodrigo roçou ontem, aí eu peguei um pouco de capim e já joguei aqui, ó. Como a terra tá adubada, eu joguei um pouco de capim para manter o solo úmido, né? Que ajuda bastante. Só que aqui não tem nada plantado ainda. Eu vou ver o que eu vou plantar. E é isso, tá, pessoal? Desculpa não ter trazido vocês antes, porque eu acabei esquecendo mesmo. E se meu pepininho vingar, eu vou vir mostrar para vocês. As minhas pimentas, eu acredito que elas vão para frente, né? Que elas já estão... Já tem a mudinha, né? Então já coisou, já... Elas vão pra frente, né? O coxo de madeira que eu falei pra vocês é esse. Essas mudas de cebolinha aqui, ó. Eu ganhei do seu Chico a cebolinha, o maço. E aí eu cortei, né? Cortei aqui embaixo, ó. E olha como que ela já cresceu, como tá linda. E aqui ainda também tem a hortelã, que eu trouxe lá de Pomerode. E olha a salsinha. Que coisa linda. Tá até dando sementinha já. Beleza, pessoal, então é isso. A nossa terra aqui é muito boa para produzir. Aí eu preciso dar uma boa estudada em como plantar certinho, né, para ter um alimento bom de qualidade. E eu quero plantar assim, que seja tudo orgânico. Não quero pôr nenhum tipo de agrotóxico, né, nenhum tipo de veneno na planta. Para ser tudo uma coisa bem, tipo, 100% natural. Pessoal, deixa eu mostrar pra vocês, que eu falei do pepino, né? Tá falando do pepino, da cebolinha e tal. É esse pepino aqui, tá, ó. É esse aqui que eu falo, que é o japonês, tá? Esse aqui, olha que coisa mais linda. Eu ganhei do seu Chico. Eu ganhei o... Porque de manhã, ele... Ali onde eu tava era onde ele fazia os canteiros dele, né? De verdura. De verdura, esses legumes. Agora ele plantou lá pra cima, na outra parte do terreno dele. Então aí, como ele vai de manhã colher pro restaurante,
Aí ele passou aqui e me deixou um pouco. Então ele me deu, ó, esses pepino. Olha que coisa mais linda, gente, quando eu tiver assim. Ele me deu esse maço de alface, olha. E ele me deu um pouco de cebolinha. Olha isso aqui. Que coisa mais linda. Você vai no mercado, pelo menos eu ia, lá em São Paulo. Você compra isso aqui, tipo, e paga R$5. Com duas folhinhas de salsinha junto. E aqui tem bastante fartura. Beleza? Então é isso aí, deixa eu cuidar. Já é quase a hora de fazer o almoço pra buscar do dia na escola. Tenham todos um bom dia. É, galera, chegou a hora do almoço. Olha aí, ó, saladinha, ó. Pepino aqui do sítio, que a Mi já explicou pra vocês de onde que é. Vamos ver o que vai rolar aqui, ó. A Duda chegou da escola já, ó. Feijão. Feijãozinho. Uma abóbora cabotinha com frango. Top, assada. E um arroz, ó. E a Mi tá descascando os ovos cozidos ali, ó. Sou vegetariana. Ah, é vegano, vegetariana, é. Então. Eu acabei de roçar ali, ó. Todo aquele morro ali, ó. Subindo ali, rocei tudo. Olha lá. Rocei tudo ali. E eu vou ver se agora à tarde eu vou pintar a porteira. Por isso que eu falo pra vocês. A gente começa o vídeo de um jeito e não sabe como que termina o dia. Não sabe como termina o vídeo. Inclusive, a Mi pegou minha câmera e falou 17 minutos com vocês. Ô, gente, falei pro Rodrigo. Eu falei pra vocês também, né? Porque, assim, às vezes eu até esqueço de pegar vocês pra mostrar o que eu tô fazendo. Mas eu vou pegar mais. É que às vezes ele tá fazendo uma coisa e pra não atrapalhar, eu não pego vocês pra ver o que eu tô fazendo. Só que eu vou começar a gravar mais. Mas quando pega também, meu Deus, é 17 minutos só falando. Mulher que fala. Mas aí, vamos almoçar agora? Ó, tudo da hortinha aqui, ó. Olha que cebola bonita, ó. Tudo da horta aqui, ó. Tudo fresquinho, ó. Pepino, ó. Tudo fresquinho. Então é isso aí, vamos almoçar pra começar a segunda etapa do dia. Vocês percebem como nós somos totalmente aleatórios no que a gente faz? Que a gente não tem um cronograma certo? A gente tem que ir conforme o sol tá. Se o sol tá quente, nós trabalhamos na sombra. Se tá um pouco sol, nós trabalhamos no sol. Eu já rocei tudo ali, que vocês viram. A Mi já foi lá na horta, já fez as coisas que ela tinha que fazer. Almoçamos, né? Eu ia roçar outra parte de cima lá, mas tá muito sol agora. Resolvemos o quê? Pintar a nossa porteira de branco. Olha aqui, ó. Resolvemos pintar. Eu ia passar óleo queimado, mas acho que branco vai destacar melhor. Estamos nós aqui, ó. Apesar que não tá sombra, tá sol, né? Olha aí, ó. A Mi lá pintando, ó. Olha aí. Totalmente aleatório os nossos serviços. Começa de um jeito e vai indo, ó. Tá ficando bonito, ó. Olha o realce que dá com o verde. Fica bonita a cor branca. Olha aí. Vou passar, acho que umas 3 demon tem que passar. Então vamos pintar a nossa porteirinha aqui, ó. Eu tô do lado de cá, que aqui tá sombra. Lá tá sol, me deixa me ir pra lá. Eu fico na sombra. E a Luna tá me acompanhando. Olha aí, galera, ó, como que tá ficando, ó. Já pintamos um lado da cerca ali. Nossa, Mi, você não pintou lá, ó. Tá falhando lá, ó. O quê? Onde eu tirei o sino. Você tirou o sino agora. Olha lá, ó. Olha, eu vou falar. Meu... Agora que eu vou pintar. Meu Deus, cara. Olha que legal que tá ficando, ó. Tá ficando show. Ó, duro que a Mi derrubou tinta aqui, ó. Eu vou ter que jogar areia aqui em cima. Ai, depois. Que... Pra Ai, tampar isso aqui, ó. Mentira, gente. Ela derrubou tinta aqui, ó. Ah, Mi, fala a verdade.
verdade. Você que derrubou a tinta aí, não foi? Não. Não. Não foi eu, gente, foi ele. Ó. Antes de eu chegar, ele só faz árvore. Agora ela tá ali no sol, eu vou pra sombra. Eu vou ficar naquele cantinho ali, pintando aquele outro lado ali, que ali tá sombra. Vocês veem como eu sofro, enquanto, né? Ela fica ali no sol, ó. É. Fica aí, amor. Eu vou ficar aqui. A Luna tá aqui, me atormentando, querendo bolinha. Olha aí, ó. Por isso que é bom morar no sítio, mas do lado do sítio ter um restaurante, ó. Um restaurante. Ai, Luna, ali, ó. Para. Olha aqui, a Duda veio me trazer um guaranazinho antártico, não, ó. Será? Daquele bem geladinho. Nossa. Calma aí que eu vou dar a minha mão. Bom demais. Olha, trincando, geladinho. Antártico, patrocina nós. Ah, vou sujar a garrafinha. É. Tá, me dá minha coca. Ó, Coca-Cola daquela de garrafinha, mais gostosa que tem, ó. É verdade. Patrocina nós. É a mesma empresa. Bom, muito bom. Aqui, ó, do lado do restaurante. Você vindo acampar aqui, se você quiser tomar um refrigeladinho, ou almoçar, ou tomar um sorvete, ó, pertinho, ó. Próximo à nossa porteira branca. Olha que linda que foi a porteira. É isso aí, ó. É, galera. Terminamos a pintura da porteira. Olha aí que bonita que ficou, ó. Olha como o verde, ele destaca, né, com... Oh, o branco, ele destaca com o verde, né, ó. Olha aí, ficou bem massa, bem bonito mesmo, ó. Ainda falta dar mais uma demão, fica melhor. Mais uma demãozinha fica boa. É, mas aí a gente vai esperar secar, puxar bem a tinta na madeira. Porque senão fica gastando tinta à toa, né? Deixa eu fechar ela aqui, ó. E mostrar pra vocês ela fechada, como que ela ficou, quer ver? Olha aí, ó. Fechada como que ficou, ó. Ó, ficou top, né? Meu, imagina isso aqui, ó. Depois que tiver a cerquinha, que ela vinha uma cerquinha aqui, ó. Até lá na frente uma cerquinha branca. Depois vai vir outra cerquinha aqui, até na capela. Aí depois, passando a capela, outra cerquinha. Tudo em volta, subindo aqui, tudo cerquinha branca. Vai ficar bem massa, vai ficar bem bonito mesmo. Vai ficar chique, ó. Ficou bem legal, gostei bastante. Beleza? Só que o dia ainda não acabou, mas vocês vão ficar por aqui. Porque eu tenho que fazer algumas outras coisas ali em cima, que não é tão interessante pra gente gravar. Vou trocar um refletor ali, arrumar minha oficina, que tá uma bagunça, né? Então, vocês ficam por aqui. Se você chegou até aqui, deixa no comentário aí, porteira branca, pra gente saber que você assistiu esse vídeo até o final, né? Que isso é importante também, a galera assistir o vídeo até o final. Então deixa escrito aí, porteira branca, beleza? Então é isso aí, muito obrigado por ter assistido nossos vídeos. Até o próximo vídeo, diretamente de Apiúna, a cidade do turismo de aventura. Família Piluá. Para todo o Brasil. Tchau.